E aí, rapaziada do canal, Zé Filho Carvalho Pesca Sub. Satisfação aqui em voltar a mergulhar, né? E começar a gravar vídeo novamente aqui pro canal Zé Filho Carvalho Pesca Sub, né? Depois de 5 meses sem praticar o mergulho, hoje eu decidi fazer um mergulho aí nesse açude aqui, pessoal, ó. Açude top, ó. Ali é o Louro ali, ó. Campeão brasileiro de pesca sub, mas hoje ele tá na vara. E aí, galera? Hoje a gente veio aqui fazer um mergulho nesse açude. Açude muito bom, a água tá limpa, né? Vamos ver aí o que, que a gente consegue fazer. Ver se a gente consegue capturar. Ver se a gente consegue aí capturar algum peixe aí pra mostrar aí pros senhores que acompanham o nosso canal. Quem não é inscrito no canal ainda, que se inscreva. Zé Filho Carvalho Pesca Sub, ativa o sininho, deixa seu like lá pra conferir aí as pescarias, né? A caixinha aqui já tá instalada, né? Pra registrar as capturas. E é isso aí. Vamos cair na água. Vamos cair na água para ver o que, que a gente consegue capturar hoje. Valeu, galera. É isso aí, galera. Vamos começar agora aqui os mergulhos, né? O que, que a gente consegue capturar aqui. Parece que a água dá mergulho, parece que é limpa. E aí é isso aí. É isso aí, galera. Depois de 5 meses sem mergulhar, né? Graças a Deus, tô mergulhando, tô me sentindo bem, né? A minha cirurgia, há uns 3 meses atrás eu tentei mergulhar, não consegui. Mas hoje, graças a Deus, sem pressão, né? Sem dor de cabeça, né? Conseguindo fazer a descompressão legal. Já tô aqui meia hora já de mergulho. Conseguindo fazer a descompressão legal, né? E, graças a Deus, um sucesso esse mergulho de hoje. Tô conseguindo mergulhar bacana, só o pulmão. Só o pulmão que não tá abrindo, pessoal. Não tá abrindo. Tô praticamente sem apneia, sem fôlego. Apneia de 30 segundos, 40 segundos. É o máximo que eu tô conseguindo. O pulmão, infelizmente, não tá abrindo. Devido ao tempo, né? 5 meses sem mergulhar, né? E aí o organismo, o corpo da gente acaba sentindo. E a apneia da gente, infelizmente, ela some. Tem que praticar o mergulho, voltar a mergulhar frequentemente para poder recuperar a apneia perdida. E acabei de capturar aqui, senhores. Fiz um disparo aqui numa tilápia bonita. Depois de 5 meses, né, acabei de capturar o primeiro peixe, uma tilápia. Vamos conferir aí. Em cima de mim, meu irmão. Infelizmente, eu tomei foi um susto e atirei, errei, mas vocês viram aí, veio em cima, encarou e voltou. Ah, tilápia, viu?
Thank you.
Saímos, Zé Filho, aí 25 minutos de mergulho, mas deu. Vou pegar aqui no final, né, meu amigo? Aí. Aí, né, galera? Depois de 5 meses sem mergulhar, hoje eu reabri o pulmão. A piné não tem, não, viu, Loura? 15, 20 segundos só. Aí, os caras tá leve. E o tempo foi rápido, né? Agora tem demais, é impressionante. Né? Aí, galera, fim de pescaria. Abriu o pulmão.